E aqui em São Benedito, a presença do Cabo Elmar, que é representante de categoria da Polícia Militar do Estado do Ceará. Começar com ele, Cabo Elmar, o que representa para o senhor a visita do Capitão Wagner, do Cabo Sabino, pessoal que o senhor se empenhou muito na campanha. Eu me lembro que o senhor estava todo tempo fazendo campanha, panfletagem, lutando. E são vencedores, na verdade, que representam o senhor como representante da categoria também no associativismo. Amigo, bom dia a todos os ouvintes. Primeiro de tudo, o que representa é um passo. É um grande passo que nós estamos dando aí para trabalhar cada vez mais para essa sociedade. Sempre que vou aos seus microfones, me reporto à sociedade cearense, em especial à sociedade de São Benedito, com muito carinho, com muito apreço. E eu acredito que isso é um sonho que tinha que ser realizado. Estamos realizando esse sonho, acreditamos e apostamos no Cabo Sabino como nosso deputado federal, acreditamos e apostamos no Capitão Wagner como nosso deputado estadual, e sei que muitos benefícios conseguiríamos trazer para a nossa região da Ibiapaba, para as nossas cidades aqui da Serra e para todo o interior do estado. A Polícia Militar nunca esteve tão unida como está agora, e mais do que nunca vamos continuar esse trabalho com muita garra ao lado dos nossos deputados federais e estaduais, Cabo Sabino e Capitão Wagner Souza. Muito bem, então começamos aqui com o Cabo Elmar, que é representante também do associativismo dos policiais e cabos militares do estado do Ceará.